Já chegou um guia assim, tá vendo aquela árvore ali, ó? Assim que eu cheguei no seringal. Aqui. Olha aquela árvore ali, ó. Tá vendo ela grossa ali? Pois é, uma seringueira. Só que não dá pra chegar lá não, porque tem muito mato. Aí eu cheguei, olhei e falei assim, seu mentiroso. Seu mentiroso, então presta atenção pra não chegar ali. Olha, aquela é uma seringueira. Olhem as. Obrigado, seu Jaime. Mas essa área foi plantada ou essa área é natural? Aquela de lá é plantada, é natural. Agora essa que você tá tocando foi plantada. Sim, mas eu digo, o entorno aqui é natural ou não? Tudo natural, tá? Mas essa que você está tocando é plantada, tá? Aquela ali, aquela só, essa aqui foram plantadas depois do filme, vieram e plantaram para ter bastante árvore. Uma árvore, para para fazer o primeiro corte, ela tem que estar com 45 centímetros de diâmetro. Leva 5 anos para você fazer o primeiro corte. Essa daí, eu cheguei, elas já tinham sido plantadas. Todas essas daqui. Nossa, você está há quanto tempo aqui? 10 anos. O que aconteceu com ela? Está desnutrida. O solo da Amazônia, vocês já ouviram falar que o solo da Amazônia é pobre? Já ouviram falar? Sim. Que se desmatar vai virar deserto? Sim. Pois é. Vocês estão pisando na terceira camada do solo. Qual é a primeira camada? É a decomposição das folhas que vira uma fibra. A segunda é areia e a terceira é barro. Pode tocar aqui, ó, barro puro. A partir do momento que tu desmata, tira as folhas, não tem mais nutriente, por isso que ela está dessa grossura, entendeu? E ainda tem a competição, árvore com árvore, para quem chega primeiro. A bichinha ainda está, além de estar crescendo, está crescendo para o lado daqui, porque é para lá que está o sol, ó. Entendeu? Aqui está a sombra, entendeu? E aí, desmatou, não tem mais nutrientes para ela. Tá? E essa areia que ficou aqui, que já foi embora, foi para onde essa areia, quando a chuva cai? Para o rio. E o que acontece? Assoreamento. Vamos lá. Mari, você sabia que parte dessa areia vem do Saara? Sim. Vem voando. Aqui, ó, eu tenho a casa do seringueiro. Sempre elevada por causa de animais. E esse é o estilo palafita. Vocês já ouviram falar em palafita, né? Na nossa região. Que eles fazem por causa de água, né? Nas beiradas dos rios. Aqui não é por causa da água. É por causa da onça. Eles morriam de medo de onça. Coitada da onça. Ela tinha medo dele e ele tinha medo dela. Tirava a escada para a onça não subir. Mas mesmo assim ela pula, não pula? Pula. E quando ela pula, a casa balança e estremece. Ele dormia com uma arma no peito. Com medo de onça e com medo de indígenas. Os indígenas atacavam os trabalhadores, cortavam a cabeça e levavam a cabeça como troféu. Não eram todas as etnias, eram os parintintins e os mundurucus. E lá eram os parintintins. Secavam, quem tinha uma cabeça era considerado o guerreiro da tribo, o herói da tribo. Então, já os trabalhadores começam a matar os indígenas, cortam a orelha e levam para o coronel, pois ele tinha prometido que quem matasse o indígena e provasse com um par de orelhas ganharia uma espingarda, que era uma das coisas mais caras que existia. Então existia uma guerra no meio da floresta e sabe quem ganhava essa guerra? Coronel. O indígena defendia o seu território, a casa era deles, o Brasil era de indígena. O nordestino defendia a sua vida. Ninguém contou para o nordestino que ele iria passar aqui. Contou que ele ia ganhar? Dinheiro. Quando o trabalhador chegava, ele tinha que fazer fogo. E esse fogo, minha gente, era feito com madeira verde de preferência. Porque madeira verde sai fumaça. Quanto mais fumaça, mais rápido terminava o trabalho do seringueiro. Acabou meu... Eu sou uma seringueira super, hiper moderna. Eu tenho diesel, eu tenho isqueiro. O seringueiro sabe que ele usava fósforo. E o fósforo... Depois eu te ajeito. O fósforo, ele fica úmido e não acende. Então, eles tinham que manter sempre aquecido ou deixar um pau queimando para quando chegar ter uma brasa, tá? Fazia fogo, madeira verde para sair bastante fumaça,
E aí eles vinham transformar o látex em borracha. Colocou o látex aqui nesse tacho. Tenho só uma simulação, tá, pessoal? Joga aqui em cima do cavador, deixa cair um pouco o excesso e leva-se ao fogo. Girando para lá e para cá, o calor saindo vai solidificando e aos poucos a fumaça vai deixando amarelado, amarelado até ficar preta. Volta e dá outro banho. E a cada banho que você vai dando, ela vai crescendo, camada sobre camada, pele sobre pele. Hoje terminou, amanhã você coleta e continua a banhar. O processo final é uma semana para chegar à meta que o coronel dava, que era de 50 quilos. Tá? Semanal. Vem você aqui, quero ver se você aprendeu. Pra cá? Isso, joga o látex. Vamos jogar o leitinho. Uhum, em cima do cavador, que é este pau. Começava do zero, tá? Começava do zero, né? Aí deixa cair um pouco o excesso, gira. Empurra, leva fogo. Calor saindo, solidifica. E aos poucos vai deixando amarelado, até ficar preto. Volta e dá outro banho. E a cada banho que vai dando, vai crescendo. Só tira uma dúvida. E essa peça que tá aqui antes? Começava do zero. Ah, começava da madeira uhum, pura. Ah, pura. Tá. Então não teria essa não. Peça aqui. Isso aqui já é a borracha. Eles poderiam colocar depois um molde para... Por exemplo, um tronco de bananeira. Eles cortavam, furavam um buraco no meio e jogavam em cima, porque ia pegar muito mais látex do que começar aqui do zero. Olha a finura, desse para um tronco de bananeira. Sim. Aí depois eles cortavam a borracha, envolviam, aí já estava desse tamanho, era o princípio. Ah, então tá. Eles engrodavam a engrossadinha que é para... Uhum. Mas senão eles começavam do zero mesmo. Tem uma área maior para borracha. É rápido para solidificar? Depende do calor, tá? Não pode ser muito quente e nem muito frio. Aqui eu noto que está saindo um pouquinho a fumaça. Essa fumaça é o suficiente? Não. Ah, tem que ser uma fumaceira forte. E detalhe que essa casa seria fechada somente meia banda aberta. Era pneumonia, tuberculose, cegueira que eles iam adquirindo. Meu Deus. Entendeu? É aqui, ó. Então pessoal, eu vou sair daqui que eu não recebo salubridade. Vocês não imaginam o calor que está aqui. Muito quente. Eu falei do período bom para vocês? Qual era? Que época foi? 1870, 1912. Eu falei? Acho que eu falei lá na frente, tá vendo? 1870, 1912 é o período boom. Não foi aí que começou, não foi aí que terminou. Em 1778, um francês chamado Charles Marie de la Gondamine passou pela nossa região e descobriu numa tribo indígena utensílio de borracha. Essa tribo indígena se chamava Omaguas e ela tinha a característica da cabeça achatada. Com um mês de nascido, pegava uma tala, colocava na cabeça e amarrava com pano. E a cabeça ficava achatada na diagonal. E apesar de ele estar com a cabeça achatada na diagonal, era uma das tribos mais inteligentes. Tinha um sapato, bolsas e bolas de borracha e pano. Não é que todo mundo andava de sapato, né? Todo mundo vestido, mas eles tinham conhecimento. Tá? O francês viu, pega as amostras e manda para a França. 1739. Tá. Demorou. Quando foi em 1778, a França tem a primeira fábrica de borracha, fazendo sapato, bolsas. E eles inventam a borracha de apagar traço de lápis. Deixaram de apagar com miolo de pão para apagar com a borracha. Só que a borracha ela tinha um grande problema. Tudo que se fazia com borracha, quando chegava o verão, ela derretia. Toca aqui onde está brilhoso. Põe o dedinho onde está brilhoso. O que aconteceu? Já pensou, tu faz um sapato, daqui a pouco tu sai no sol, começa a grudar no teu pé, uma bolsa gruda no teu corpo, na tua roupa. Todo mundo sabia que isso aqui era bom, que era impermeável, mas precisava ser aprimorado. Um rapaz dedicou 5 anos da sua vida à borracha. Durante esses 5 anos ele foi preso por dívida, ele perdeu um filho por desnutrição, até que um dia ele misturou enxofre com chumbo na borracha. E sem querer ele deixou cair numa chapa quente. Ele observou, não grudou. Ficou maleável, mas não grudou. Ele esperou o inverno chegar e não congelou, porque congelava e quebrava. Batiza o processo de vulcanização, dando homenagem ao deus grego, Vulcano. Charles Goodyear descobre o processo de vulcanização. Goodyear? Uhum. Uhum. Vocês associaram a quem? Os pneus. Foi ele quem inventou o pneu? Não, porque ele morreu pobre e endividado. Recebeu o nome do pneu por causa do processo de
vulcanização, que até hoje ainda é utilizado. Quem inventou o pneu foi Dunlop, de bicicleta para o seu filho, em 1888. E quem aprimorou esse pneu? André e Eduardo. Passou um rapaz andando de bicicleta na frente da loja dos pais e furou o pneu. Eles foram ajudar. Passaram 3 horas para ajudar ele, para ajeitar o pneu. Aí eles falaram, bora fazer um pneu adaptado na roda, porque era pregado, era rústico. E eles, vamos. Fizeram, colocaram numa bicicleta e colocaram um ciclista para competir na França. E ele ganhou em primeiro lugar. André já estava com os panfletos distribuindo a todos que aquele corredor tinha ganhado com os pneus da Michelin. André e Eduardo Michelin aprimoraram o pneu de bicicleta que depois colocaram nas carroças e nos carros. Esses morreram podre, podre de rico. Para a Dayana subir. Eu aqui. Para a Dayana subir esse aqui, ó. Bom, aqui a casa é do capataz e a função é vigiar os trabalhadores. Proibido caçar, pescar e plantar. Tudo tinha que ser comprado da onde? Do armazém, para poder ficar com dívida. Quanto mais dívida, melhor para o coronel. Com o passar do tempo, eles descobriram um barco chamado Regatão. Foram os judeus que deram início a essas atividades, de encher o barco com mercadorias e passar pelos rios da Amazônia fazendo escambo com seringueiros, indígenas e ribeirinhos, roubando freguesia do coronel, e aqui no porto era recebido a balas. Fez a troca e no meio da selva ele tinha que esconder, porque se o capataz encontra, ele perde e leva 3 dias de surra. Aí os indígenas descobrem o Regatão e começam a trocar a mercadoria pela mercadoria do Regatão. E aí eles descobriram a cachaça e gostaram. O indígena, quando queria cachaça e não tinha mais o que trocar, o dono do Regatão induzia eles a trocarem as mulheres por cachaça. Muitas etnias tinham escravas, atacavam outra etnia, matavam os homens, traziam as mulheres e as crianças para ser escravas. E eles acabavam trocando. Quando o seringueiro chegava, acabava trocando a borracha pela uma indígena. E foi assim que eles começaram a formar famílias no centro da mata, que deu origem à nossa gente, que deu origem à nossa população. A miscigenação amazonense surge em grande maioria no primeiro ciclo da borracha. Na mistura do indígena com branco que surgem, a cabocla aqui que vos fala. Graças à cachaça eu estou aqui com vocês hoje, tá vendo? Viva a cachaça! Mas é só o estado do Amazonas que é o estado caboclo? Não. O Brasil é um Brasil caboclo. Quem morava no Brasil? Os indígenas. E quem chegou depois? Os europeus. Um dia chegou nessa terra um conquistador, não foi isso? Que nós aprendemos na história? Um dia chegou nessa terra um conquistador, manchando o solo sagrado que ele pisou. Ele não respeitou a cultura do lugar e nem a história deste povo milenar. Ele queria ouro, riquezas e tesouro. E depois a terra e também a escravidão. Mas Tibiriçá, Arariboia e a Juricaba disseram não. Um dia o indígena lutou contra o branco invasor e a guerra de bravos guerreiros então começou. Arcos e flechas sobre a força do canhão. Guerra dos indígenas dizimou minha nação. Eles trouxeram cruz, mas eles usavam era o arcapuz. E os ameríndios resistiam à invasão. Chamaram a morte e o massacre do meu povo civilização. Esta é uma letra e música de Tony Medeiros, do Boi Bumbar Garantido, herança do povo nordestino, que aqui chegou como Bumba Meu Boi e aqui se fez Boi Bumbar, que é a nossa festa maior. Estão todos convidados a conhecer no último final de semana do mês de junho, na minha querida cidade, Parintins. A malária, a febre amarela, a picada de cobra, ataque de onça, ataque de indígena. E quando eles tomavam muita cachaça, eles acabavam brigando e matando o amigo. Para não perder 2 trabalhadores, o coronel falava, eu não vou mandar lhe prender, você fica e assume a dívida do morto. Além da sua dívida, você vai pagar a dívida do morto. Perdia nada, né? Quando o trabalhador chegava no seringal, o coronel não jogava no meio da floresta, vai, te vira. Já pensou se fosse desse jeito? Ele não conhecia a floresta,
Ele não sabia nadar. E sabe quem conhecia a floresta? Os indígenas. Por isso que nós não tínhamos indígenas sendo escravos dos coronéis da borracha, porque eles fugiam. O nordestino chegava, não conhecia nada. Tá? E aí ele entregava para cada trabalhador um local de trabalho preparado pelo mateiro e o toqueiro. Mateiro encontra as árvores e o toqueiro abre o caminho, feito em formato de gota. Aqui está tão seco que não dá nem mais para fazer meu desenho. Tá? Aqui ó, era o ponto de partida, tapiri de defumação. Saía, essa gota tinha 10 quilômetros e dentro desta gota tinha de 100 até 200 árvores. E aí ele saía andando os 10 quilômetros. Fechou a gota. A primeira tigela já tinha enchido ó, há horas, porque o que demora não é encher aquela tigela. O que demora é deixar mais de 400 tigelas nas árvores nativas. Volta, faz a coleta do látex. Quantos quilômetros ele andou? 20. 20. Entendeu? Aí que ele vai transformar em borracha. Tá? Para ele trabalhar todos os dias, tinha que ter uma segunda gota, porque não se corta a seringueira todo dia. Dá descanso. Um dia sim, um dia não. Hoje trabalhou nesta gota, amanhã passa para outra. E o nosso passeio é feito em formato de gota. Nós não vamos voltar por aqui para chegar no início. Nós vamos fechar a nossa gota onde? Na casa do coronel. Quem deu início na casa do coronel? Onde nós deixamos a nossa primeira tigela. Se vocês quiserem voltar para coletar o látex, é com vocês. Eu não vou voltar mais. Tá? Vamos lá. A casa de farinha. Se teve uma coisa que eu não tive que estudar para falar para vocês, é a casa de farinha. Até meus 13 anos de idade, eu ajudei a fazer farinha. Tá? O resto eu estudei, eu pesquisei. Eu recebi, quando eu tenho 10 anos de Museu do Seringal, então quando o primeiro ano que eu cheguei aqui, eu recebia muitos trabalhadores, muitos seringueiros, soldados da borracha. Tá? Esse soldado da borracha não é do período que eu estou falando para vocês, que não, nem existe mais esse pessoal. Entendeu? Os soldados da borracha era no segundo ciclo, aconteceu o segundo ciclo. Os japoneses invadiram o território da Malásia e não deixavam passar para os Estados Unidos, na época da Segunda Guerra, lembra? E os Estados Unidos, querendo borracha, volta para o Brasil e faz o Acordo de Washington, que compraria toda a produção que o Brasil tivesse. Não tínhamos mais trabalhadores. O governo começou a trazer novamente trabalhadores para a região. Tudo muito bem organizado. Secretaria, você passa na secretaria, assina seu contrato, está aqui a sua roupa, 2 pares de camisa, 2 pares de calça, 2 pares de sapato, um prato, uma colher, um caneco e uma carteira de cigarro para quem fumava. Vinham para o quartel, onde eles faziam exercício, como se fosse para a guerra. Não podia sair do Seringal, senão eles iam ser deserdados, é? Quando sai do quartel. Qual é a palavra? Isso, desse jeito, entendeu? Tinha que manter o contrato. E que ganharia 80%, olha que legal. Quem não vem? Entendeu? E eles vinham. A primeira leva não deu muito certo, veio somente 30 mil homens. Ah, aí começaram as ameaças. Os jovens eram ameaçados. Ou tu vai para a guerra ou tu vai para o Seringal. Vocês iriam para onde? Para onde vocês iriam? Para o Seringal. Entendeu? Aí veio mais de 100 mil homens. Aqui eles foram abandonados, esquecidos e mais uma vez foram escravizados como no primeiro ciclo da borracha. Entendeu? Tudo enganação. Então nesse período que eu cheguei aqui há 10 anos atrás, eu recebi bastante trabalhadores. Entendeu? Eu não guiava, eu era guiada. Eles que me conduziam, contando a sua história, se emocionavam, choravam quando via a defumação, quando via os materiais de trabalho, entendeu? Hoje, um soldado da borracha deve estar beirando 92, 93, 95 anos, se estiver vivo, né? A casa de farinha, no período de chuva, eles não trabalhavam com borracha. Eles eram obrigados a vir fazer farinha de mandioca. Já comeram a nossa farinha amarela, grossa e gostosa? Já? E vocês sabem que ela é feita da mandioca brava, que contém veneno? Não sabia? Eu vou ensinar a tirar o veneno para vocês comerem tranquilo. Joga a mandioca. Quem gosta de descascar a mandioca? É só sentar em... Wilson. Senta, já virou até a sinhazinha, já virou até a sinhazinha, Wilson. Meu avô foi dono de engenho.
Ah, foi. Então eu já sentei muito. O Wilson virou ceazinha da fazenda. Joga a mandioca aqui, raspa, tira toda a casca, põe água na gamela, lava, tira toda a sujeira e impureza e aqui você tritura. Olha o ralador cheio de dentes, nós chamamos de catitu. Ali ficava dois. Gira aí pra mim, senhor, por favor. A manivela, isso. Ficava dois homens girando, tá? E aí você mete teu dedinho aí pra gente ver. Cai a massa. Ih, vai ficar aqui trabalhando comigo, ó. Caiu a massa, retira e traz para a prensa. A prensa da época é a indígena. Isso aqui é uma engenharia muito bacana. Isso é uma prensa, tá? Você pega aqui, põe aqui no meio, encolhe, tá? Enche de massa e pendura. Quando soltar, começa a prensar. Vai escorrer o líquido amarelado, que nós chamamos de tucupi. Em uma bacia, você apara o tucupi, porque deste decanta a goma, o amido que se faz tapioca. Separa o líquido para um lado, goma para o outro. O líquido cru contém cianeto. É o veneno da mandioca. Leva ao fogo, ferve, o cianeto evapora e você consome. Mas cru, vai matar. E depois de fervido, faz tacacá, pato no tucupi, peixe no tucupi, molho de pimenta. Nossa, meu Deus do céu, logo na hora do almoço. Ai, menina, para. Quando eu falo demais, eu saio daqui, eu fico doida caçando um tacacá. Tá? Tira a massa, traz para a peneira. Aqui você vai escolher qual é o tipo de farinha que você gosta. Fina, média, grossa, farinha da ova, que agora a ova é a moda, né? Todo mundo come com os olhos. Tá? Você gosta de fina ou gosta de grossa? Eu fina. Pois é, farinha. A fina a gente come, sabe com o quê? Com peixe. A grossa nós tomamos com açaí, tá? Peneirou, retira e torra. Mexendo pra lá e pra cá. Mexe aí, Antônio. Vai, Antônio. Tá queimando, Antônio. Vai. Mexe. Né? Joga pra cima, Antônio. Joga pra cima. Agora joga um tempero, Antônio. Joga um tempero. Meu Deus do céu, tempero. Aí vira farofa, aí já vira farofa. Depois que inventaram o motor, ele não quer mais remar. Eu quero não, não estou dizendo. Se fosse naquela época, ele vinha de lá do centro trazendo vocês no remo. No remo, é. Uhum. A alimentação dos nossos trabalhadores, para nós encerrarmos a minha participação aqui com alguns. Péssima alimentação. Não comeu frutas, não comeu verduras. E aí acabavam morrendo com beriberi. Beriberi? Uma tremedeira, uma sonolência. Sabe aquela pessoa que não quer acordar cedo, não quer trabalhar, só quer ficar assistindo série, jogando videogame, senta no primeiro banco que vê. Nossa, meu Deus do céu. Beriberi, gente, era uma enfermidade que dava nos trabalhadores. Dava uma tremedeira, sonolência, fígado inchado, o canto da boca rachava e pelos lábios sangrava. Faltava vitamina B1. Péssima alimentação. Querem uma dica para não pegar beriberi no seringal? Vitamina B. B de bala de cupuaçu e castanha, lá no balcão. Porém, só serve as minhas daqui. De Manaus não serve, não. Essa sou eu que faço. De Manaus não sei quem foi que fez. Não tem vitamina B. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado, palma pessoal. Palma para essa menina. Obrigada. Muito bem explicado. Eu continuo com vocês. Falta só a casa do coronel, tá bom? São três castanheiras. Eram quatro castanheiras. Uma o raio derrubou. Tá? Muito alta, tinha acho que uns 300 anos. E uma árvore desse porte, gente, ela é capaz de tirar 1.000 litros de água por dia do solo. Ela joga para as folhas, ela faz a evotranspiração, joga para a atmosfera, transforma nos rios voadores, levando chuva para o restante do Brasil. Então, graças à Amazônia, o sul e o sudeste tem chuva. Quando estiverem por lá, digo obrigado, Amazônia, quando chover. Prata, porcelana portuguesa e cristais italianos. Tudo isso aqui, gente, é o cenário do filme A Selva. Foi gravado aqui em 2001 e é baseado na literatura portuguesa de Ferreira de Castro. Ele viveu no verdadeiro Seringal em 1911, com 14 anos de idade. Volta para Portugal, escreve o livro A Selva, dando origem ao filme que foi gravado aqui. Então, aqui é só cenário, tá? O verdadeiro Seringal estava a 800 quilômetros de Manaus. Nada aconteceu aqui. Aqui foi o filme A Selva. Aí ficou o espaço para a Secretaria de Cultura, que abriu como museu para contar a história para vocês. Compreenderam? E tem até um instrumento musical. Esse piano... Sim, esse piano aqui, ó.
Ele não é do verdadeiro seringal, mas com certeza pertenceu a algum coronel, porque ele é de 1911, que é a chegada do garoto que escreveu o livro A Selva, e está no primeiro ciclo da borracha, entre 1870, lembra que eu falei, a 1912, é o período boom. O quarto de cima era do coronel, mas nunca foi aberto ao público, ele não tem estrutura para receber muita gente. Tá? Já os quartos de baixo seria dos filhos, mas eles foram morar em Manaus. E quem passa a administrar o seringal é o gerente, que acaba dormindo aqui. O gerente era casado com a dona Yaya. O pessoal foram embora morar em Manaus. Os filhos em Paris, os mais velhos, iam para Paris, os mais novos ficavam em Manaus. E aí o gerente administra com a esposa, dona Yaya, Maite Proença, no filme A Selva. Todos os quartos são suítes. Ali está a suíte, o urinal vulgo pinico. Está ali. Olha esse baú da China, que lindo. Sabe aquela amiga que veio pra cá? Pois é. E aí ela pegou, foi andar de canoa. Quando a gente olhou de longe, a gente só via aquela canoa balançando. Chape, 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 chape. Chape, chape, chape devagar. Chape, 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 benzeiro. É o som do meu banzeiro na canoa balançar. Aí a gente escutava de longe. É o gemido da canoa no banzeiro. E o caboclo peneirando, vai fazendo. Não era o boto? Fazendo chape-chape. O boto engravida? O boto engravida. Isso, vem cá. E aí ele vem com chapéu na cabeça, só que ele vem todo vestido de branco. Eu tô desconfiado que esse boto... Eu tô desconfiado. Eu não queria falar nada. Eu tô desconfiado que esse boto não, é o Wilson. Eu não queria dizer nada, mas... Depois daquela defumação lá, eu acho que... Eu caí aqui. É o Wilson, tu tá lascado. E ele tá com dois chapéus, o chapéu que é pra disfarçar, né? É. Dois chapéus quer dizer que engravida. É porque uma hora ele vira o boto, a outra hora ele vira a bota. É perigoso um cara desse aqui. É perigoso. É perigoso porque quando ele for embora, o que vai ter de menina grávida por aí? Pois é, mas essa história do boto aí... Mas ela... é verídico, isso é verídico, eu acredito. Nisso a gente tem que respeitar. E as festas... Existiam as festas que os filhos do coronel vinham, engravidavam as meninas e jogavam a culpa em cima do boto, entendeu? Isso... Eles começaram a usar o boto. Não tem que explicar que a história é verídica. Uhum. Ele usava o boto para encobrir essa vergonhice dele. Mas realmente o boto, ele sai, ele vai para as festas, ele sai vestido de branco, com chapéu branco na cabeça, um furo aqui na... E engravidava as mulheres. Só que os filhos dos coronéis espertos se aproveitaram da história e começaram a fazer a mesma coisa. Então, quando o pai descobria, e chegava lá e pegava, quem é o pai? É o boto, aí tava tudo bem. Acabou. Porque era feio, né, engravidar naquela época, não ter pai. Sim. Entendeu? Ainda mais um pai que nem iria assumir, entendeu? Naquela época não tinha pensão alimentícia? Não tinha, não tinha, não ia pra cadeia também. Porta direito. Pois é. Então, essa é a história do boto. E a nossa amiga engravidou, né? Ela tá lá. Vai ter um botinho. Botinho. Vai ter um botinho. Fala nisso. É bom até a gente lembrar aqui que vai ter a festa do boto, lá em Marã. Vamos ver se a gente consegue fazer umas gravações bem bonitas lá. A festa do boto, dizem que ela se equipara à festa de Parintins, porém em proporção menor. É. Legal, né? Isso é um espetáculo. Temos que atrair o turista para cá para eles conhecerem a beleza da Amazônia. Nós chegando aqui em Manaus, procura aqui o nosso guia Antônio, de turismo Antônio, que ele vai fazer todo esse passeio aqui. Vai levar direto para a Mari. Aqui eu estou esperando vocês. A Mari vai estar aqui aguardando vocês para dar essa aula. Contando o período da borracha. E 90% do que eu conto aqui é verídico. 10% eu não invento, eu só aumento. Muito bom. Arruia, é nóis. Esse último quarto aqui, ó, passa a ser de hóspedes. E quem fica hospedado aqui é Alberto, o português que veio trabalhar na contabilidade. Aí ele passa a ensinar a esposa do gerente a tocar piano. E tocando piano pra lá e pra cá, os dedos se tocaram, os olhares se cruzaram e se apaixonaram. Lembra onde eles foram se encontrar? Lá na banheira. Que ele foi? Qual é o verbo? Brechar. Brechar. Lá que aconteceu o sapé caiaia. Não foi aqui ensinando a tocar piano. Tá? Aqui nós temos vários baús e corria a boca pequena que as roupas eram mandadas lavar na Europa. Vocês já ouviram falar? Que as roupas de Manaus eram mandadas lavar na Europa? Que a água do Rio Negro, a água do Rio Madeira, do Solimões deixa a roupa amarelada? Realmente ela deixa. Tá? Mas tinha água branca. Os igarapés de Manaus são água cristalina. Sabe o que a lavanderia fazia? Pegava as roupas, levava até o igarapé, lavava. Quando o navio apitava no porto, mais tarde apitava a campainha. Sua roupa acaba de chegar da Europa. E cobrando como se tivesse sido lavado na Europa.
Aqui eu tenho um couro de jaguatirica na parede. E aqui ficava o Alberto fazendo a contabilidade. E aqui eu termino o meu passeio. Muito, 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 muito obrigado pela presença de vocês. Espero que tenham gostado. Divulgue a Amazônia por onde vocês passarem. E aqui eu estou esperando quando vocês quiserem retornar, tá bom? Obrigada. Arruia, obrigado. Tchau, tchau. Aqui tem um barzinho onde a gente pode comprar alguns produtos aqui do Amazonas. Um barzinho não, é uma espécie de... uma vendinha, né? Onde a gente pode adquirir algum produto aqui da Amazônia. Isso aqui o que é o... Compra umas balas da Amazônia. É o remédio do Beriberi. Você sabe que a bala de castanha, ela previne o câncer de mama, ela retarda envelhecimento, próstata, tireoide e colesterol. Tá? Mas não pode comer muito. Principalmente ela crua, dá dor de cabeça e queda de cabelo. Mas essa aqui ela é torrada, ela já é, né? Torrada. Tá? E já a bala de cupuaçu adoça a vida da sua boca. Olha que legal. Aí a bala da Mari pode comer à vontade. Pode comer. Ô Mari, a castanha cristalizada tu tem? Não tenho, meu bem. Olha, a Mari deu uma aula aqui pra gente, né? Pra gente e pro mundo, né? Porque esse vídeo vai pro mundo e muitas pessoas vão assistir a história do Brasil, da época da seringa. E uma parte muito interessante foi da onde vieram os ribeirinhos de hoje, né? Isso, então, a nossa miscigenação. A miscigenação foi muito interessante. E isso aí é uma história que é muito bom contar, porque muitas pessoas lá no canal, elas perguntam assim, por que os ribeirinhos moram nessas áreas... Essas áreas tão afastadas, no meio da selva, sendo que poderiam estar morando na cidade. Eles já nasceram ali, né? Então, a história é muito antiga, essa história que ela contou. Eles já nasceram ali. Muitas vezes eles são até criticados porque ficam morando em área de risco, área que alaga, onde há o desmoronamento das barrancas. Das barrancas. Uhum. Eles já nasceram ali, aquelas crianças já nasceram ali. Esses lá, a comunidade lá da Mangueira, aquele pessoal tudo ali já são filhos, são bisnetos, tataranetos de seringueiros. Então eles nem sabem o que é morar em uma cidade. Eles já nasceram ali, eles se criaram ali e a vida deles é aquela ali. A gente tem que respeitar e... Pelo contrário, vamos lá fazer visita lá, para conhecer de perto e conhecer melhor. Mari, obrigado, querida. Obrigada a você. Tá? Muito boa a tua explicação, tá? Obrigada. Show de bola. Obrigadão mais uma vez. Obrigado, tá, mano. Até a próxima, se Deus quiser. Cidade pra ti, viu? Tá bom. Especial. Desculpa as brincadeiras, tá bom? Tá, mas é isso que faz a história. Tchau, mãe. Obrigada. Volte sempre que puder. Aqui eu estou, viu? Nos despedindo aqui, mostrando aqui a bandeira do estado do Amazonas. É isso aí, Mari! Arruia, selva! Já vamos embora já? Estamos só comprando mais umas coisinhas por aqui. E... Ô Mari, tu sabe e agora vocês... vamos... tem algum banheiro aqui para os turistas? Tem sim, turistas? Você dobra à direita, passa a passarela, aí tem uma mata assim bonita, arredondada. Do lado dela tem uma casinha branca. Vai cagar no mato, rapaz? Tá pensando o quê? O Wilson estava querendo um banheiro aqui. Rapaz, banheiro aquele. Falar nisso, tu não falou a história do banheiro aqui? É brincadeira, desmente isso aí porque tem. Aí? Não, eu falei que do lado da casinha, do lado da mata, tem uma casinha branca. Não, a casinha branca. É só para brincar, pessoal. Só para brincar. A Mari estava me contando aqui que aqui tem os ribeirinhos que trazem o material deles para vender aqui, né? Como é que é, Mari? Pois é, o Museu Seringal Vila Paraíso, ele abriu as portas para as comunidades ribeirinhas virem vender os seus artesanatos, seus alimentos. Aqui nós temos a comunidade do Livramento. Aqui a Dona Jeremias está aqui, ela que faz esses artesanatos. Dona Jeremias também é parteira. Dona Jeremias acho que botou muito filho no mundo, né, Dona Jeremias? Dona Jeremias, parteira, Dona Jeremias? Bom dia. Tudo bom, querida? Tudo bom. E aí, muito parto a senhora fez? Muito, até da minha mãe eu cheguei a fazer. Falar nisso, Falar nisso, Dona Jeremias, até um seguidor do canal que até perguntou, pediu que eu fizesse uma entrevista com parteira, contasse um pouco a história. A gente, claro, a gente não veio preparado para isso, né? Sim. Mas a senhora deve ter muita história para contar, né? Tem. Hein? Muita história para contar. Muita história para fazer um parto de uma criança que veio ao mundo, né? É que, assim, que eu quero dizer assim, até crianças que já veio com os pés, né? Disseram que todos os parteiros ficaram com medo, disseram que era só cesário. Mas nas minhas mãos nasceu bem, né? Foi o melhor parto que eu fiz. Só falta fazer um parto dentro da piscina. Mas o resto, de todo jeito, já fiz o parto. E todas as crianças tiveram vida. Graças a Deus. E aí, então, as pessoas procuram muito aqui. Até uma senhora chega aqui no museu, né? Tá dizendo que ela estava morrendo. Ela dizendo que ela já estava
Ela ia só o corpo dela para a cidade dela, né? Aí disse, ela não vai morrer agora, ela vai ficar boa, disse para ela. Ela vai voltar daqui boa, mas o que, é que a senhora vai fazer? Não sei, bora ver o que, é que a gente vai fazer. E quando ela saiu daqui, ela já saiu respirando bem, já tinha bebido água, ela disse que ela saiu daqui sem dor do museu. Graças a Deus. Esse é o dom do povo da floresta. Quantos partos a senhora fez, lembra? Eu acho que já fiz mais de 180. Mais de 180 partos? Com 13 anos comecei a fazer parto. Qual era o material que a senhora usava? Só da floresta mesmo, que meus avôs ensinaram. A senhora lembra? Eu me lembro. Pode falar. É o primeiro parto, quando a mulher está num trabalho de parto, né? Ela começa a sentir as dores, a gente deixa ela à vontade, né? E aí depois, quando a gente vê que ela já está faltando 2, 3 minutos de uma dor para outra dor, a gente só vai fazer o quê? Faz um chá para ela, então um café, bota uma manteiga e rapidinho a criança desce. O remédio, a erva que você usava era o café com manteiga? O café com manteiga. Outra erva não tinha? Não, tem sim, mas a gente usa isso daí, que é o melhor ave, né? Assim, uma erva mais natural, é mais rápido, que a gente tem toda hora dentro de casa, né? E às vezes a gente está num lugar que não tenha nada. Mas quando tem num lugar assim, a gente usa a folha do cubil, né? A gente faz aquele, tira o sumo e dá para a mulher rapidinho também. Maravilha. E tinha esse negócio do resguardo, não podia tomar banho? Tem o negócio do resguardo, que a mulher toma banho assim, pé de casa, não vai pro rio, né? Pega água e traz para ela. Poderia tomar banho, sim. Poderia tomar banho. O nosso pode, que nós estamos indígenas no Baré, né? Pode tomar banho sim. Ela já... Agora só uma coisa que ela não pode fazer é sair no sol, sair assim num chuvisco, né? Esse resguardo ela sempre, todas as mulheres têm. Por quê? Porque elas têm que ter aquele resguardo para não sentir dor de cabeça, para não ter a cólica, para a criança não ficar doente, né? Porque tudo vai pelo leite da mãe. Então a mãe tem que ter bastante resguardo para o bebê tá sadio, que nem aquele ali, né? Aquele dali a mãe teve muito resguardo, ali é o bebê dela, bem grandão, bem bonito, né? Então, assim, e a mãe maltratada, a criança é todo miudinho, magrinho, não é bem cuidado. Mas uma mãe cuidada de resguardo, o bebê dela é bonito, é sadio, ele tem muita saúde, a criança. E tem criança que não tem, porque é do leva, né? É que nem um animal. Mas as nossas entidades, elas têm muito resguardo. E com quanto tempo depois essas mães que ganhavam o filho, elas voltavam ao trabalho normal? 45 dias. 45 dias já voltavam ao trabalho? Voltava ao trabalho normal. E a senhora chegou a perder algum paciente, assim, morreu não, algum? Não, nenhum, graças a Deus. Como é que era o corte do cordão umbilical? A gente tinha um material dessas palhas aqui que a gente tira. Dessas palhas aqui, as esquinas, a gente corta ela bem e aí depois a gente guarda aquele pedacinho com que foi cortado e amarradinho com a linha de costura. Aí a gente guardava. E era com 3 dias o umbigo do bebê estava caído, já estava sarando. Mas no momento que a criança nasce, o cordão umbilical ele fica ainda grudado ali na placenta. Sim. Era quantos centímetros para cortar esse... É 3. 3 centímetros? 3. Ah, com 3 centímetros. É. A senhora... Se eu disser para a senhora que eu fiz o corte do cordão umbilical de uma criança uma vez, parece mentira, né? Parece mentira. A senhora, eu me preparei para fazer o parto do meu filho, e só que a minha mulher não teve o filho em casa. Uhum. Aí eu fui chamado por um amigo policial, ele estava de plantão nesse dia, e ele falou, olha, está tendo um parto. Quando chegamos lá, no local, a moça já tinha ganho o filho, ela tava de 4 assim, uhum. E a criancinha no chão. Aí eu peguei, fiz o corte do cordão umbilical, tudo certinho. Eu já fiz o parto de coquinha, que é a mulher de coca. De já, coca fiz, né? Já fiz sim, ela em pé, já fiz ela deitada na rede, já fiz ela deitada na cama. E qual é a melhor posição para uma mãe ganhar um filho aqui na eu floresta? Eu acho que da mulher para ter rápido o bebê é a de coca. Que ela se relaxa, no momento que ela sentar, ela relaxa os quartos e o bebê vem rapidinho para fora. Muito legal. Olha,
E esse bebê assim, ela não maltrata a mãe e nem o bebê é maltratado. Porque eu fiz dois partos dentro do hospital assim. As meninas queriam ir para o hospital dizendo que elas iam ter cesárea, que o médico disse que era muito grande o bebê. Aí eu disse, não, minha filha, é o médico de casa, é o médico lá do hospital. Mas se você quer até, eu vou levar você no hospital. Aí eu falei, chama para a maternidade. Quando ela chegou lá, botaram ela deitar. Aí o bebê não desceu. O bebê não vai descer, eu disse, porque você está deitado. No momento que você descer, e você ficar de coquinha, e o bebê vai descer. Aí ela desceu, quando ela ficou sentada na beira do leito dela, segurando assim, o bebê veio para fora. E quando o bebê veio nascendo, eu disse, olha, o bebê está nascendo. Aí chamei o parteiro, que eles não gostam que ninguém mexe. Aí o parteiro, não vem agora não, ainda está bastante tempo para a criança vir. Eu disse, então deixa comigo. Aí quando a criança veio, eu estava sem luva, só fiz meter a mão, só fiz ajudar a criança. Quando a criança desceu, aí começou a chorar. Mas mãe, será como que a senhora fez? Não, vocês botam a criança, a mulher deitar, e a criança não vem fora. A criança só começa a se incomodar dentro. E ela, quando não quer, ela fica em pé e dá dor, ela só se acoca, e a criança vem para fora, eu disse para eles. Aí eles começaram a falar assim, mas como, que ideia que a senhora teve? Eu digo, porque o momento que vocês botar ela deitada, a criança vai se incomodar. E no momento que vocês dão o soro, só dá dor. E a criança não, ele somente vai se agasalhando cada mês. Aí o que que vocês vão fazer? Vocês vão fazer uma cirurgia, vão estragar uma mulher. E uma mulher que é para ter resguardo de 45 dias a 40 dias, ela passa 6 meses de resguardo e não volta a ser mais mulher que ela era antes. É isso que eu falo para todos eles. Aí eles disseram, e como que a senhora cuida quando a senhora, ela dá hemorragia? Eu digo, nós temos remédios caseiros. Qual é o remédio? É o caroço do ixi. O ixi? O ixi vermelho, o liso. Faz que o chá? Com a folha do algodão, esse do algodão roxo. É para bebê? Não, para mulher, que quando ela dá hemorragia. Porque tem mulher não, que... Não, é para ela tomar. Ela bebe, e ela controla. Ah, que legal. Com que idade a senhora começou a fazer parto? Com 13 anos. A senhora tinha 13 anos quando fez o primeiro parto? O primeiro parto. Veio uma senhora para a casa da minha avó, aí eu estava lá na casa da minha avó. E uma mulher veio de lá, ela chegou, ela disse, minha filha, eu estou tendo bebê. Ela disse, aí eu não sou parteira não, disse para ela. Quem entende dessas coisas é minha avó. Ela disse, minha avó não está aqui, minha avó está para a roça. Mas chegou, sobe. Sobe, tem a casa da velha, era bem reservada, tinha 2 quartos, eu digo, tá aí o quarto. E pode se agasalhar aí, eu vou chamar minha avó, ela dizer. Aí eu, quando eu peguei assim, uma faquinha para sair atrás da minha avó, que fosse assim para trás, né? Que era no caminho, aí eu corri para ele. Ela disse, chega aqui que o bebê está nascendo, né? Aí eu corri, né? Eu corri para socorrer a mãe, não foi para a criança, né? Só fiz suspender a saia e o bebê veio se agasalhando na minha saia. Aí o meu avô disse, sai daí, menina, que eu disse, eu não vou deixar o bebê cair no chão, não. Aí a minha avó chegou na hora, ela disse, mete a mão agora em cima do estômago dela. Quando eu me senti assim, veio com cordão e tudo para fora, assim, o resto da criança com tudo na minha saia. Aí a minha avó disse, agora você vai daqui para frente, você vai fazer parto. E aí a senhora com 13 anos então aprendeu a ser parteira? Foi com 13 anos. Quando foi com 15 anos eu fiz o parto da minha mãe. Aí a minha mãe, a parteira, já tinha acabado, já tinha determinado a vida dela naquele momento. Aí eu disse, não é dessa vez não, porque um parto que eu era mais criança, eu fiz e ela vai ser salva desse parto de novo. A outra, disse, eu cheguei, peguei, sacudi pelas pernas da minha mãe, de cabeça para baixo, em cima da cama dela. Aí ela disparou a dor, minha filha. Aí quando ela disse, minha filha, tô com dor. Aí eu fiquei olhando, mãe, eu só tenho uma coisa para lhe dizer. Eu não sei o que está dentro de mim, não. Mas dá um pisão nas minhas pernas, assim, com toda a força. Com toda a força nas minhas pernas. Eu fiquei assim, com as pernas meio abertas, ela pisou. Quando ela pisa, a criança veio nascendo. Aí ela disse, me segura. Quando ela me eu segurei na mão dela. Aí eu disse assim, se a senhora segura nas minhas mãos, não tenho como pegar o bebê. Aí a senhora larga minha mão que eu vou pegar o bebê. Aí ela disse, ela pega na beira do seu colchão. Aí quando ela pegou na beira do colchão dela, e a criança veio nascendo, foi pegando a criança, tirando bem devagar. E a criança já estava com a cabeça partida.
as parteiras dentro dela partiram a criança. E essa criança, ela passou ainda 7 dias, só foi ele que morreu, mas não foi por causa de mim, mas eu salvei ele ainda com vida. Só que era muito menina para salvar a vida do bebê, porque eu não tinha capacidade ainda de fazer remédio para ele. A senhora já tinha visto a sua avó fazer parto? Não. Ah, nunca tinha visto? Nunca tinha visto. E mesmo assim a senhora se arriscou? Eu me arrisquei, porque não tinha ninguém. Eu vi ali ela pedindo socorro e não tinha alguém para dar as mãos para ela. Ela disse, eu vou atravessar na frente desta mulher. E foi isso que aconteceu. E eu peguei esta criança. E nesse momento, acabei de dizer que os partos que eu fiz, já tem meninas moças. Moça, moção nas meninas. Então quer dizer que essas crianças que nasceram hoje já são moças e reconhece a senhora? Reconhece. E eles são rapazes, tem deles que já têm filhos. As filhinhas já estão com 12, 13 anos. Que legal. Já são grandonas já. E todo mundo diz assim, meu, já me admiro demais em você. E parabéns. E às vezes as pessoas vêm, aí eu saio, se vem com muleta e sai de casa andando. Eu disse, a tua mão é muito abençoada por Jesus. Ele, não é, eu não faço nada não. Eu disse, Deus é quem faz, somente sou o aparelho dele. É, verdade. Parabéns. Muito obrigado aí pela sua história, tá? Porque eu era muito novinha. Eu, assim, até hoje, eu olho assim, me arriscar, né? É, como se muito nova, muito nova, muito nova, né? Para fazer um parto. Arriscada é muito. E hoje em dia, eu não tenho diferença em distância. E hoje em dia, até trabalho com erva. Eu aprendi, assim, a trabalhar com erva. Eu olho tudo. Olha, que para bem dizer, esse aqui é um óleo, ó. É de andiroba, da minha região, do meu terreno, feito esses olhos aqui. Tudo que eu faço, até para Covid, nenhum da minha família morreu. Todos, graças a Deus, estão vivos, porque eu fiz com remédio da mata, da serva mesmo, foi te buscar e eu fiz o remédio. Eu fiz rapé, limão. É, remédios caseiros eu fiz e graças a Deus nem minha tia que estava com 80 e poucos anos não foi. Maravilha, que legal, né, cara? Eu estava na aldeia ainda. Eu esqueci o nome da senhora? Jeremias. Dona Jeremias, e a dona Jeremias aqui, vende aqui, bem aqui no Museu do Seringal, ela vende os produtos dela aqui, ó. Vou mostrar agora um pouco do produto da dona Jeremias. Quem quiser vir para cá, as pessoas, os turistas que vierem para cá, procurem aqui a dona Jeremias, que é uma senhora muito carismática, muito simpática, e vende uns produtos muito bonitos aqui, ó. Nós vamos levar alguma coisa aqui da dona Jeremias, a Leide adora, né, Leide? A Leide adora de paixão essas coisas, né? Foi comprar no mercado, eu fiquei olhando, mas esse daqui não, eu estou acostumada de ver. A Copa aí, Bandiroba, Pau Rosa, estou acostumada de ver. Isso aqui está muito. A pita, quero ver como é que é o som desse apito aí, Leide. Vai, vai. Ordenação não é com a minha pessoa. É. Mas esse aqui é aqui. Olha, rapaz. Ai, que chique. Ah, eu quero um desse aí. Vamos levar um desse aí. Vamos levar. Então, ó, bacana. A gente vai encerrar a nossa gravação aqui no Museu do Seringal. E vamos ver alguns utensílios aqui que a gente vai levar. Obrigado, dona Jeremias. Eu que digo obrigado. Volte sempre. Maravilha. Foi muito bom aqui a nossa vinda para cá. Agora vamos para outro canto. Aqui eles dizem que é outro canto. E agora vamos para a nova etapa, que é o nosso almoço. Está todo mundo com fome aqui. E o que nós vamos almoçar hoje, meu amigo? Meu amigo guia. O que nós vamos almoçar hoje?
Vamos almoçar um dos peixes mais consumidos aqui na região, que é o tambaqui, com a bananinha frita, o baião de dois, né? Uma pimentinha e o tucupi. Esse vai ser o nosso almoço hoje. Olha que lindo que tá esse tambaqui aqui, ó. Ah, e outra coisa, eles assam na hora, né? Como é que é o nome desse restaurante aqui? Abaré? Abaré. Ah, é Abaré, tá lá. Restaurante Abaré, aqui no Rio Negro. E aí, boquinha de batom, como é que tá, querida? Tá bom? Não é refrigerante, é o restaurante. Não é o refrigerante Abaré. Não é o refrigerante Abaré. Mas tem um Baré também aqui. Pronto, agora terminamos o nosso almoço. Vamos seguir agora lá pros botos. Vamos ver se os botinhos estão afim de nadar com a gente. Vai que o boto vai te engravidar. É agora, filho. Ó, vem outro lado também. É muito forte. Agora nós chegamos aqui na aldeia dos Tuiucas. Vamos ver se eles estão livres ali para nos receber. Ô, Porô! Rapaz, quanto tempo! Tu pensou que eu não ia vir aqui, Porô? Como é que tá? Me dá um abraço. Que é uma satisfação muito grande a gente estar aqui com vocês, ver vocês bem de saúde. É, nós queremos voltar, nós vamos para a Tefé amanhã, com um tempo bem corrido.